Olha só as construções por aqui. Bairro Maracanã, hein? Muito bom dia. Bem te vi. Estou aqui fazendo a minha caminhadinha. Vou compartilhar com vocês um pouco da nossa PG aqui no bairro Maracanã. Dia 8 de outubro de 2024. 2 minutinhos para as 8. Já estou voltando. Certo? É isso aí, gente. Dá o like aí. Já compartilhe. Faça aí o seu comentário. Imensidão linda do mar, né? E esse calçadão por aqui? Hã? Ó. Muito bom, né? Muito bom, Carlos Rios, para quem não me conhece, sou corretor de imóveis aqui em Praia Grande, guia turístico. Vídeo nosso de cada dia, toda manhã aí, que Deus permite, a gente faz um videozinho para vocês compartilhando a nossa cidade. Certo? Hoje estou aqui no Maracanã. Bairro Maracanã, que fica entre os bairros Mirim e o bairro Caiçara, tá? Antigamente, quando tinha um outro zoneamento na cidade, até 2008, tinha outras divisões e nomes nos bairros, né? Então aqui ficava também o bairro Paquetá, Balneário Paquetá. E aí foi feito um novo zoneamento. E aí alguns bairros mudaram o nome, suprimiram outros bairros. Então outro, na praia temos, na beira da praia temos 12 bairros apenas, tá? 12 praias. Por exemplo, o bairro, a praia do bairro Imperador não existe mais. Tá bom? Imperador não existe mais. É isso aí. Agora foi suprimido entre Caiçara e Real. Certo? Entre Caiçara e Real. Ok? É isso aí. Agora começa aqui Maracanã, vem o Caiçara, Real e Flórida, depois o Solemar, tá bom? Muito bom! E é isso aí! Vocês observam que quem conhece lá a região da Mirim para o Forte é um pouco diferente, né, do calçadão, tá? Ó, aqui, ó, esse jardim não tem a muretinha, tá vendo? O piso aqui é pedras Goiás, são pedras maiores, né, que forma um mosaico mais bonito, enquanto lá na outra região são umas pedrinhas menores assim, né? É diferente. Aqui tem uma beleza realmente incrível.
certo? Muito bom. Tá aí o pessoal na aula de vôlei, olha lá, vôlei de praia. Comenta aí qual é o esporte que você mais gosta de praticar aqui na praia. Natação, surf, bodyboard, caiaque, stand-up paddle, beach tennis, futebol, vôlei de praia, vôlei de areia. O que mais dá pra praticar na Praia Grande? Na praia. Esportes ligados à praia, né? Tem gente inventando aí, tem lá os esportes, né? Tem um tipo de futebol americano de areia, de praia. Tem um que é, não sei o nome, tem um que é tipo handball de praia também. E os caras vão adaptando, né? Então hoje tem uma variedade incrível de esportes de praia, né? Que foram sendo criados, adaptados. O que mais que tem? Comenta aí se você lembra de algum outro esporte que já está sendo muito praticado na praia. Desses que eu não falei. Se eu esqueci de algum mais conhecido também, ajuda aí. Eu falei vôlei, futevôlei, né? São os mais comuns aí. Agora tem um monte que está popularizando. Tem um outro agora que eu não sei o nome. Tem tipo uma raquete de mão assim, vocês já viram? Tá bombando isso aí em alguns lugares. Tem uma turma ali na Oceana que tá fazendo ali. Oceana Tupi. É, entre Oceana e Tupi. É, mais a Tupi, né? É. É um grupo grande de cada lado, tipo 5, 6 pessoas. Todo mundo com duas raquetes de formato de mão gigante. E aí tem uma bolinha que tem que passar pro outro lado. Vocês já viram isso daí? Quem já viu, conhece, coloca o nome aí do esporte. Som do mar. Que beleza, gente. É isso aí. Já deu like?
Então dá o like aí, deixe seu comentário. Tenha um ótimo dia. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, ao vivo. Logo mais à noite. Valeu!